E aí, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui para vocês, né, do criatório Arca de Noé. Aqui tá os pintinhos. Eu vou mostrar para vocês como é que tá ali uma galinha que se tirou pintinhos hoje, né, no caso, ontem. E hoje tem outra tirando. Vou mostrar para vocês. Tem três que tirou. Uma tirou ontem, outra tá tirando hoje e outra tá bicando. Pra sair, três galinhas estão tirando. Eu sempre deito de três galinhas, né, de uma vez. E aqui tá uma remessinha que nasceu ontem, né? Ó, aqui tem os pintinhos aí. Eu coloquei eles aqui. Eu vou ajeitar eles aqui bem direitinho, né? Água, comida, já tem aqui, né? Ração. Esse aí é um garnizezinho, esse da frente, filho da galinha. Da galinha branca, branca, um branquinho. Saiu da galinha lá ontem, eu botei aqui, que a galinha branca tá tirando. Aquele pescoço empelado lá é filho da Naniquinha, com os pescoços pelados. Eu sei porque eu só botei ovo, dois ovos dos pescoços pelados nessa galinha e ela tirou esse aí, né? E nasceu um aqui bem interessante, que eu acredito que ele seja filho do barbudo. Quem acompanha aí o canal sabe que eu coloquei coloquei uma galinha de tupete com um galo barbudo, né? E eu acredito que seja esse ali, ó, esse pretinho ali por trás do branquinho lá, ó, tá vendo? Ele é barbudo. Esse aí, ó, ele é um branquinho barbudo. E vamos ver aí o que é que vai dar. Se vai ser barbudo ou não. Não, gente, nem é esse ali não. É esse aqui, ó. Esse aqui, ó. É esse aqui, ó. Esse pretinho aí da frente, ó. Esse aí que é o filho dele lá, do barbudo com a galinha de tupeta. Eu sei porque ele nasceu lá na Garnizé. E eu marquei ele aí pra mim saber. Eu vou fazer um acompanhamento de um pintinho aqui, gente. Vou marcar um deles aqui. Talvez seja esse aí. Ou algum outro. Eu vou tirar fotos. De 8 dias eu vou postar a foto dele. Vou fazer um vídeo aí. Vocês que dizem que vocês preferem. Um pintinho só. Vou escolher aqui um deles para a gente acompanhar o crescimento e o desenvolvimento deles. Ou eu posto um vídeo por semana ou uma foto aí na comunidade, né? Vocês escolhem aí o que é que eu faço. Escolham esse vídeo aí, vocês deixam aí no comentário. Se eu faço foto, se eu filmo ele. Se eu for filmar, eu filmo a cada 15 dias. E se eu for tirar foto, a cada 8 dias eu tiro uma foto do pintinho para vocês acompanharem o desenvolvimento de um deles, né? Eu acredito que eu vou escolher esse barbudo mesmo, que é de tupete, para mim ver o que vai sair. Já fica aí a dica, que é esse aqui, ó. Esse pretinho aí. Ele vai ficar, se for macho ou fêmea, a gente vai acompanhar o crescimento dele de pintinho agora, de um dia, né? Eu já vou tirar uma foto dele aqui, já vou deixar para a primeira foto. E o vídeo também está aqui, né? O primeiro vídeo dele aqui vai ser esse. E aí, daqui 8 dias eu tiro uma foto ou eu filmo. Dependendo de vocês aí, que vocês querem que eu faça, né? Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pintinhos, né? 11 pintinhos. Um é Garnizé, esse aqui é Garnizé. Aquele pescoço empolado que tá ali, ele é filho da Naniquinha. E tem um menorzinho ali também que eu acredito que seja um Garnizé. Os outros são do tamanho normal. Aqui, eu não lembro, eu acredito que aqui não tem nenhum filho do Sura, porque eu botei esses ovos misturados, eu coloquei ovo do Sura nessa remessa, que é mais para venda, né? Esse aqui é mais escolhi mais para venda. Eu não coloquei nenhum ovo do Sura aqui. Não lembro se tinha colocado. Esse aqui não é filho do Sura, é dos outros, do outro galo. Tá ok, gente? Eu vou mostrar ali para vocês a galinha que tá tirando, a garnizezinha, para me encerrar aqui o vídeo. Aí vocês deixem aí nos comentários essa proposta que eu fiz do pintinho, para a gente acompanhar até onde ele vai virar adulto, né? Ou botando, ou cantando. Toda semana eu faço uma foto ou um vídeo. Aqui, gente, é o pote onde ela tá botando, né? Eu fechei aqui modo
ninguém incomodar ela, nenhuma pata vem pra cá incomodar ela. E vamos ver aqui, ó. Como tá cheio de pintinho. Eu trouxe quatro pra cá, da outra que tá tirando lá já, pra ela ficar com eles aqui. E daqui a pouco tem uns molhadinhos ainda, que nasceram hoje, né? Ó, nasceu uns polacozinhos aí. Esses polacos aí, as cor bem bonita, filho dos galos polacos, né? E tem um garnizezinho aqui de tupete, que é filho dela com um branquinho. Tupete, na verdade, é tupete de osso. Se destacou aqui dois pintos, que eu gostei muito. Um é esse polaco, ó. Esse é filho da minha galinha. Eu acredito que seja filho da minha galinha nova que eu comprei de tupete. Ele é um pinto bem grande, uma canela muito grande, um porte bem grande mesmo. E eu acredito que ele seja filho dela com o Byakugan. Ele é um pinto que se destacou muito de tamanho, né? De tamanho ele se destacou demais e é muito bonito. Vamos aguardar aí e eu vou mostrar para vocês o garnizezinho de tupete de osso. Deixa eu pegar ele aqui. Essa é uma novidade aqui para mim. Eu até tinha nascido tupete de osso, mas não garnizé. E eu tô tendo muita sorte, graças a Deus. Por isso que eu acho bom criar galinhas caipira, capoeira, né? Porque nascem essas variedades. E eu misturo bastante para nascer variedade mesmo, para ficar bem interessante o curro. Ele tem um tupetezinho, vocês podem perceber que ele tem um tupetezinho maior. Ó, aí, ó, bem maior. Ele é um pinto pequeno. Eu tenho certeza que eu botei ovos da garnizé aqui. E ele nasceu desses ovinhos. Ele tem um tupetinho de osso. Vamos aguardar aí ver o que é que vai dar, né? Se vai sobreviver, como é que vai ser, se Deus quiser. E aí a gente vai acompanhando aí, ó. Olha, ela ainda tá bicando ali dois ovos, ainda tá bicando. Vou esperar ela terminar de tirar, que ela tirou hoje. Não sei quantos foi que saiu ainda. Eu trouxe quatro da outra galinha, botei nela aqui. E vamos ver. Depois eu vou ver se nasceu algum outro barbudo. Filho do galo barbudo lá. Com a galinha do tupete, né? Essa garnizézinha é muito boa. Estou fazendo matrizes dela para chocadeira. Dessa garnizé. Eu tenho duas filhas dela ali. E agora nasceu mais alguns aqui. E eu vou ver o que é que eu vou fazer. Que eu quero muito filhos dela. Eu vou fazer uma sombra aqui que tá muito quente. Apesar que tá bom para eles aí, né? Mas tá quente, bem quente. E tá aí, gente. Mais uma ninhadazinha que nasceu aqui no criatório. Um videozinho rápido, ó. O tupetezinho aí. Dá para perceber que ele tem a cucuruta de osso, né? Ó, bem tupetudo. O tupeta de osso. Nasceu outro garnizezinho aqui também, ó. Isso aqui branquinho também é um garnizezinho. Filho dela. E vamos ver aí. O que é que vai dar nessa ninhada? Depois eu mostro pra vocês ela na casinha lá, quando eu botar ela na casinha. Eu não vou lá pra outra, não, gente. Eu vou cuidar aqui. Vou fechar aqui, ó. Fechei pra não. Pra os pintinhos não sair. E nenhuma pata vir incomodar ela aqui. Eu vou mostrar pra vocês as galinhas que eu deitei. Pra encerrar aqui esse vídeo. Eu deitei uma galinha aqui. Com ovos do Sura. 14 ovos. Do Sura, né? Ó, ela chocou aqui. E eu já aproveitei e botei ela aqui. Ela fica só e fica solta. Tá bom, gente? É uma garnizé de ovo azul. Só que essa não bota ovo azul. Ela é uma garnizé de um porte maior. Tá com 14 ovos do Sura. Vamos ver aí o que é que vai dar, né? O que é que vai sair? Eu tenho mais duas galinhas deitadas ali, eu vou mostrar pra vocês que eu deixo algumas galinhas soltas aqui, elas botam aqui, né? Por aqui eu vou aproveito para deitar, já que nenhuma galinha incomoda elas, né? Eu botei uma aqui, deitei uma garnizezinha aqui, já mostrei pra vocês em algum vídeo aí, eu já mostrei ela. Aqui é no fogão de casa. Eu não estou utilizando, né? Mas aqui, ó. É uma garnizezinha que eu comprei para chocar. Ela tá com 10 ovos. Eu fiz alvo, eu era 11 ovos. Eu fiz a ovoscopia. Tem 10 cheio aí. Aqui também é ovo misturado. Não é ovo de Sura, é ovo misturado aí.
Esses aí é para venda, né? Eu sempre deito assim algumas para venda. E aqui é um pneu, gente, ó. Dois pneus em cima do outro. Eu vou fazer meu ninho assim. Já tô com um projeto de ninho ali para me fazer assim. E aqui tá essa galinha que é muito boa para chocar. Ela é de ovo azul, uma garnizé de ovo azul. Eu vou tirar aqui esse pneu para ficar melhor para mostrar para vocês. Ó, a cor dela, né? Tá chocando aqui. Aí o especial dessa galinha tá chocando. Vou mostrar para vocês. Ó, é só ovo azul e verde. Aqui tem ovo de todas elas. Tem ovo do Sura Pescoço Pelado, tem ovo dela mesmo, tem